Hello everybody, it's teacher Karina here. How are you? Today we're going to work with our big book na page 41. Tem esses big books na página 41. Look! We have shapes. Formas geométricas. Shapes. A teacher vai mostrar agora que shapes são essas. This is a rectangle, a red rectangle. Vamos passar o dedinho, ó, o finger, por cima da linha do rectangle. Very good. This is a square, a yellow square. Vamos de novo passar o dedinho, o finger, na linha do square. This is a triangle, a green triangle. Again, vamos contornar aqui com o dedinho. And this is a circle, a blue circle. Então vamos, ó, delinear com o finger. Now, what's missing? O que está faltando aqui? As shapes. Vamos tentar fazer as formas geométricas com um pencil. Ó, vamos fazer um rectangle aqui, um square aqui, um triangle aqui e um circle aqui. É uma activity meio difícil, mas não tem problema se vocês fizerem meio tortinho. O importante é tentar. Try it. And then, numa próxima aula síncrona ou presencial, a gente vai corrigir e ver como é que vocês fizeram essas shapes. See you soon. Kisses. Bye, bye.